Open up your eyes till you're blinded by the lies, so you can see what you do. Christmas, every time we start looking as a lost control of this paradise with honesty. But I'm in the dead of the night. Teardrops on the floor, the pain is on the field, the darkness is in control. Hey, Leute, war noch genau so. Cabelo! Não vai, não. Não, não vai. Tá muito lento! Vou tentar de novo! Tem que ir muito longe por aí. Muito lento, velho. Pegar o velo aqui! Vai carro, bomba. Ah, cagar, vai carro, bomba. É. Ele mete. Ele mete, ela te avelou. We'll be right back.
hora, não tá fazendo mais nada, velho. De novo, mano, na água, cara. Mano. Pronto. Tô. 4-2. Bora. Pode ir. They'll be calling me.